Eu matei o meu pai com as minhas próprias mãos, mas ninguém acreditou que foi intencional, disseram que foi um acidente, um tropeço fatal na escada da velha casa de família em Sintra. Ele merecia pior, anos de mentiras, de heranças roubadas e de um avô abandonado à mercê de uma tempestade que o engoliu como se fosse o diabo em pessoa. E se eu te disser que o testamento dele, lido sob o olhar acusador de parentes que fingiam luto, era a confissão que eu esperava, ou o silêncio que me libertou para sempre? O ar em Sintra sempre cheirava a eucaliptos molhados e segredos enterrados, mas naquela noite de outono de 1987, o cheiro era de sal e pânico. Eu tinha 10 anos, encolhido no banco de trás do Peugeot do meu pai, os vidros embaçados pelo hálito coletivo da família, a minha mãe ao lado dele, os meus tios no banco da frente, todos a discutirem em voz baixa sobre o testamento do avô. Ele é velho, João, deixa-o na paz, murmurava a minha mãe, mas o meu pai, com os nós dos dedos brancos no volante, respondia com um grunhido: a casa é minha por direito. O velho não serve para mais nada. Eu via tudo pelos interstícios dos assentos, o avô no banco da frente ao lado do tio, o corpo magro curvado como uma oliveira centenária, os olhos azuis turvos fixos na estrada que serpenteava pelas colinas enevoadas. A chuva caía em lençóis grossos, transformando a autoestrada em um rio negro, e o trovão ribombava como se Deus estivesse a rir-se da nossa miséria familiar. Chegámos à casa de pedra, aquela mansão decrépita que o avô construíra com as mãos calejadas de pescador reformado, no sopé da Serra de Sintra. As luzes tremuloziam nas janelas como velas a extinguir-se, e o vento uivava através das fendas nas paredes, carregando o eco distante do mar Atlântico. O avô desceu primeiro, apoiando-se na bengala de castanho que rangia como ossos velhos. Vão todos para dentro, disse ele, a voz rouca como cascalho. Eu fico aqui um pouco, para ver a tempestade. Mas eu sabia que não era isso. Ele queria distância, um momento para engolir o veneno da traição que o meu pai lhe servira no hospital. Horas antes, pai, assina os papéis. A casa passa para mim, ou perdes tudo. O avô assinara, os olhos cheios de uma dor que eu, criança, não compreendia ainda, mas que me marcava como uma tatuagem invisível na alma. Enquanto a família se abrigava na sala de jantar, com o lume crepitante a lançar sombras dançantes nas tapeçarias desbotadas de cenas de touros e fadistas, eu esgueirei-me para a varanda. A tempestade rugia agora em fúria, o céu rasgado por relâmpagos que iluminavam o rosto do avô como um fantasma. Ele estava lá, de pé junto à balaustrada, a chuva a colar-lhe a camisa fina à pele enrugada. Avô, chamei, a voz engolida pelo vento. Ele virou-se devagar, o rosto uma máscara de linhas profundas, como as rugas de um mapa antigo de Portugal. Vem cá, rapazinho, disse, estendendo a mão trêmula. Sentei-me ao lado dele no banco de pedra gelada, e ele contou-me histórias que mais pareciam confissões, de como navegara de Lisboa para as ilhas dos Açores nos anos 50, fugindo da ditadura de Salazar, de como construir aquela casa com o suor de anos em fábricas de cortiça no Alentejo, de como meu pai, o seu único filho, o traíra por ganância, vendendo pedaços da alma da família por um punhado de escudos. A discussão lá dentro escalou. Ouvi o grito da minha mãe: João, ele é o teu pai. Como podes abandoná-lo assim? E a resposta do meu pai, fria como o aço de uma navalha: ele é um peso morto. A partir de amanhã, ele vai para um lar em Mafra. A casa é nossa agora. O avô ouviu tudo, os ombros a tremerem não só pelo frio. Eles não entendem, Diogo, murmurou-me ele, os olhos fixos no horizonte negro onde o mar se debatia contra as falésias. A família é como o oceano, dá-te tudo, mas pode engolir-te inteiro se traíres a corrente. Naquele momento, jurei a mim mesmo, com a inocência feroz de uma criança, que um dia faria justiça. Não por heróis de banda desenhada, mas por aquele homem que cheirava a tabaco e mar, que me ensinara a atar nós de marinheiro e a cantar fados tristes ao luar. A tempestade atingiu o pico quando o meu pai saiu para a varanda, o casaco impermeável a gotejar. Pai, entra. Vais apanhar uma pneumonia. Mas o tom era de impaciência, não de preocupação. O avô ergueu-se devagar, a bengala a escorregar na pedra molhada. Não, filho. Eu fico. Esta casa. Ela sabe quem a merece. O meu pai riu-se, um som seco como folhas mortas. Merece. Tu perdeste-a quando te tornaste um estorvo. E então, num gesto que ainda me assombra nos sonhos, o meu pai virou-lhe as costas e entrou, trancando a porta de vidro atrás de si. O avô ficou lá, sozinho, a chuva a martelar-lhe os ombros como punhos invisíveis. Eu quis correr para ele, mas o medo paralisou-me, medo do pai, medo da fúria da natureza, medo do abismo que se abria na nossa família. Horas depois, quando a tempestade amainou para um chuvisco teimoso, encontramo-o. O avô jazia na lama do jardim, o corpo torcido contra a raiz de uma araucária centenária, a bengala partida ao meio como um osso exposto. O coração falhara, disseram os médicos, choque térmico e stress emocional.
Mas eu vi os hematomas nos pulsos, marcas de mãos que o arrastaram para longe da varanda. Ninguém perguntou. O funeral foi rápido, numa capela em Sintra com azulejos azuis que pareciam lágrimas congeladas. O meu pai herdou tudo, a casa, as terras, os segredos enterrados no porão. E eu? Eu herdei o ódio, uma semente plantada naquela noite, que cresceria como era venenosa pelas paredes da minha alma. Anos passaram como névoa sobre o Tejo. Cresci na sombra daquela casa, frequentando a escola em Lisboa, onde os miúdos zombavam do meu sotaque sintrense e das minhas roupas remendadas. O meu pai prosperou, transformou a mansão num bed and breakfast chique para turistas ingleses, cortando oliveiras para parking e vendendo vinhos falsos como herança familiar. A minha mãe, exausta de brigas, afundou-se em pastilhas e rosários, murmurando preces a Nossa Senhora de Fátima pela salvação da alma do marido. Eu observava tudo, aprendendo a ler as mentiras nos olhares desviados, nos silêncios que pesavam mais que palavras. Aos 18, fugi para Coimbra, para estudar Direito na Universidade Velha como o país, jurando nunca voltar. Mas o destino, esse cão traiçoeiro, tem dentes afiados. Em 2005, uma carta chegou ao meu apartamento apertado no Bairro Alto, o selo ceroso da notária de Sintra. Prezado Diogo Almeida, em conformidade com o testamento de seu falecido pai, João Almeida. O meu pai morrera num acidente de carro na A5, embatendo contra um caminhão de cortiça perto de Setúbal. Álcool ao volante, disseram. Mas eu sabia melhor, era karma, o eco daquela tempestade de 87. Voltei para o funeral, o coração um punho cerrado. A família reunida na igreja de São Pedro de Penaferrim, com incenso a queimar e padres a entoarem salmos em latim. Os tios, agora grisalhos, sussurravam sobre fortunas perdidas. A minha mãe, viúva recente, chorava com um lenço bordado que o avô lhe dera no casamento. O testamento foi lido na biblioteca da casa, sob o retrato oleoso do avô que o meu pai nunca tirara da parede, talvez por superstição, talvez por desprezo. A notária, uma mulher de óculos grossos e saia cinzenta, desdobrou o pergaminho amarelado. À minha esposa, Maria, deixo as joias da família e uma pensão vitalícia. Murmúrios de aprovação. Aos meus irmãos, as terras no Alentejo. Suspiros de alívio. E então, o silêncio. Ao meu filho, Diogo, deixo a casa de Sintra, com todas as suas memórias e dívidas. Que ele aprenda o que significa herdar não só bens, mas culpas. O meu coração parou. Culpa. O que o velho sabia que eu não. Os olhares viraram-se para mim, acusadores, como se eu fosse o ladrão na sala. A minha mãe engasgou, João. O que é isto? Mas o silêncio caiu, pesado como a névoa de Sintra, e eu soube, o testamento não era herança. Era uma maldição. Naquela noite, sozinho na casa vazia, revirei o escritório do meu pai. Gavetas cheias de recibos falsos, fotos de amantes em hotéis de Cascais, e então, no fundo de uma caixa de charutos cubanos, um envelope lacrado com o selo do avô. Dentro, uma carta datada de 1987, escrita com a caligrafia trêmula dele: se eu partir antes de ti, João, lembra-te, a casa não se herda com traição. Diogo verá. Ele verá tudo. Anexada, uma cópia do verdadeiro testamento, o que o avô assinara sob coação, deixando tudo para mim, o neto, o único puro de coração nesta linhagem de lobos. O meu pai falsificara tudo, abandonando-o na tempestade não só por ganância, mas para silenciá-lo para sempre. O ódio floresceu então, não como uma flor selvagem, mas como um tumor. Eu, advogado agora em Lisboa, com ternos italianos e casos de corrupção nas mãos, planejei a vingança devagar, como um fado que se arrasta na saudade. Não seria bala ou veneno, isso era para tolos. Seria psicológico, uma erosão lenta da alma, como a maresia corrói as falésias. Comecei por contactar os credores que o meu pai enganara, pescadores de Ericeira que perderam barcos por empréstimos falsos, viúvas de Mafra que viram pensões evaporarem. Um a um, eles vieram à casa, não com fúria, mas com papéis, ações judiciais que eu arquitetei como teias de aranha. A pensão da minha mãe secou primeiro, ela ligou-me a chorar: Diogo, porquê? Ele era teu pai. Respondi: mãe, ele matou o avô. Agora, pagamos todos. Mas o verdadeiro golpe foi com os fantasmas. Contratei atores, artistas de rua de Alfama, com vozes roucas de fado, para se passarem por espíritos do avô nas noites de lua cheia. Eles surgiam nos jardins, sussurrando através das janelas: João, devolve o que roubaste. A minha mãe enlouqueceu devagar, vendo sombras onde não havia, os tios fugiram, vendendo ações por migalhas. E eu? Eu observava da torre da casa, bebendo vinho do Douro, sentindo o peso da herança como correntes doces. O silêncio do testamento não era fim, era convite para a dança da retaliação. Os dias em Sintra tornaram-se um ritual de decomposição lenta.
Acordei uma manhã com o sol a filtrar-se pelas persianas empenadas, o cheiro de mofo misturado ao café forte que preparava na cozinha de azulejos rachados. A casa gemia como uma velha amante, as vigas de madeira a rangerem sob o peso de séculos. Sentei-me à mesa onde o avô contara histórias, o diário dele aberto à minha frente, páginas amareladas cheias de anotações sobre marés e traições. Hoje, o filho pediu dinheiro para investimentos. Dei-lhe, mas o coração diz-me que é o fim. Li em voz alta, a voz e quando vazia, e senti o primeiro gosto da loucura. Era como se ele estivesse ali, o fantasma não contratado, mas real, a julgar-me do além. Liguei para o meu antigo colega de Coimbra, agora detetive privado em Porto, um tipo chamado Rui com cicatrizes de lutas de rua e um código moral flexível. Preciso de escavares o passado do meu pai, Rui. Tudo, amantes, dívidas, o que aconteceu naquela noite de 87. Ele riu-se, o som como cascalho no telefone. Diogo, isso cheira a vingança de novela. Custa caro. Paguei adiantado, transferindo euros de contas offshore que aprendera a manipular nos meus casos de lavagem de dinheiro. Enquanto esperava, transformei a casa num labirinto de armadilhas psicológicas. Instalei câmaras escondidas nos candeeiros de latão, gravadores em relógios de pêndulo que tic-tacavam como bombas relógio. Toda a família recebia convites para reuniões de herança, mas eu controlava o script, cartas anónimas com fotos granuladas do avô na varanda, legendas como "Ele viu-te virar as costas". A minha prima Ana chegou primeiro, de carro de Cascais, com o marido banqueiro e os filhos mimados. Tio Diogo, esta casa é um museu. Vais vendê-la. Sorri, servindo Porto envelhecido em copos de cristal rachado. Não, Ana. É um túmulo. Mostrei-lhes o porão, onde pilhas de caixas apodreciam com jornais de 87, idoso encontrado morto após discussão familiar. Os miúdos choramingaram, o marido tossiu desconforto. Naquela noite, enquanto dormiam no quarto do avô, o ator, um fadista de baixa estatura com olhos fundos, sussurrou pela chaminé: Ana, tu sabes o que o teu pai fez pelo dinheiro do tio João? Ela acordou a gritar, acusando fantasmas. De manhã, fugiram, prometendo processos. Mas eu já tinha os papéis prontos, a casa estava no meu nome, livre de linhas graças a advogados que mordiam como cães de guarda. Rui ligou uma semana depois, a voz baixa como se confiasse segredos ao confessionário. O teu pai tinha uma amante em Oeiras, uma enfermeira chamada Isabel. Ela ajudou no acidente do avô, injeções de calmantes no hospital, para ele assinar dócil. E há mais, o testamento falso foi validado por um notário corrupto em Lisboa, agora na prisão por branqueamento. O meu pulso acelerou, o sangue a ferver como vinho tinto ao lume. Isabel. Encontrei-a num café em Belém, perto do mosteiro, onde o cheiro a pastéis de nata se misturava ao sal do Tejo. Ela era ainda bonita, os cabelos grisalhos num coque apertado, os olhos evasivos sobre uma chávena de galão. Diogo Almeida. O filho do João. Sentei-me sem convite, o bloco de notas na mão como uma arma. Conte-me sobre aquela noite, Isabel. O avô não morreu de frio. Foi você que o medicou para ele cair. Ela empalideceu, os dedos a tremerem no pires. Ele era cruel, o teu avô. Gritava com o João, culpava-o pela morte da tua avó no parto. O João só queria paz. Paz. Rime, um som amargo que fez as mesas vizinhas virarem cabeças. Paz é o que ele não teve, largado na chuva como lixo. Contei-lhe tudo, as noites em que sonhava com o avô a afogar-se, os punhos cerrados do meu pai a empurrá-lo da varanda. Isabel chorou então, lágrimas salgadas como o mar que o avô amava. Eu amava o João. Fiz pelo amor. Amor. A palavra queimava como ácido. Deixei-a com uma fita de áudio, gravações das confissões do meu pai, roubadas das câmaras que instalara no antigo apartamento dele em Lisboa. Ouça, Isabel. E espalhe. A família inteira vai ouvir. A vingança espalhou-se como fumagem de eucaliptos após incêndio. O tio Manuel, o irmão mais velho do meu pai, recebeu a fita numa manhã de mercado em Mafra. Ele era o guardião das tradições, com bigode espesso e histórias de touradas em Évora. Ligou-me furioso: Diogo, isso é calúnia. Teu pai era um santo comparado ao velho rabugento. Mas a dúvida instalou-se, como bolor nas paredes. Ele vendeu as suas ações na casa por metade do valor, fugindo para o Algarve com a esposa devota. A minha mãe, pobre alma, desabou num convento em Fátima, pedindo absolvição por pecados de omissão. Visitei-a uma vez, o hábito negro engoli-la como a terra engole sementes. Filho, perdoa o teu pai. Deus julga. Toquei-lhe a mão, fria como mármore. Deus demora, mãe. Eu não. Enquanto isso, em Lisboa, o meu escritório fervilhava com casos que ecoavam a minha dor,
homens que traíam famílias por heranças, mulheres que mentiam em tribunais por amor podre. Ganhei um julgamento contra um construtor de Porto que falsificara testamentos, ironia que me fez rir sozinho no metro ao regresso. Mas à noite, na casa de Sintra, os sonhos vinham, o avô a erguer-se da lama, os olhos azuis flamejantes, a mão estendida não para ajuda, mas para julgamento. Ainda não, Diogo. Faz-me sangrar devagar. Acordava suado, o coração a martelar como o trovão de 87, e planeava o próximo passo. O golpe mestre veio com o leilão. Anunciei a casa para venda, não toda, mas peças, o retrato do avô por 500 euros, a bengala partida por 200, as tapeçarias de touros por lotes. Os parentes acorreram, olhos gananciosos, mas eu controlava as apostas com proxy anónimos. O tio Manuel arrematou o retrato por uma fortuna, só para o ver arder na sua vila Algarvia dias depois, sabotagem minha, é claro. Ana ganhou as joias, mas encontrou as falsas, com bilhetes dentro, como o amor do teu pai era falso. O pânico espalhou-se por e-mails, chamadas noturnas, Diogo, para. És um demónio. Respondia sempre o mesmo, não. Sou a justiça que o silêncio escondeu. E então, Isabel quebrou. Ligou-me de um hospital em Setúbal, voz entrecortada por soluços, eu contei tudo à polícia. O João. Ele empurrou o pai. Eu vi. O escândalo rebentou nos jornais de Lisboa, herdeiro de Sintra acusado de homicídio póstumo, fantasma familiar assombra elites. Os títulos gritavam como gaivotas sobre o Tejo, e a família desmoronou, suicídios falhados, divórcios, exílios para a Espanha. Eu fiquei na casa, sozinho com os ecos, bebendo chá de ervas como o avô, sentindo o peso do testamento como uma coroa de espinhos. Mas o silêncio não caíra ainda. Havia mais, uma carta final, escondida no forro da secretária do meu pai, endereçada a mim. Diogo, se leres isto, significa que vingaste o sangue. Mas cuidado, a herança corrompe. Quebra o ciclo, ou torna-te-lo. Lia ao luar, as palavras a dançarem como sombras. Quebrar o ciclo. Tarde demais. A vingança era o meu fado agora, e eu cantava com voz rouca, as notas subindo pela serra como preces não atendidas. O outono de 2010 trouxe ventos quentes do sul, carregados de cheiro a pinheiros queimados dos incêndios no interior. Sintra acordava devagar, as brumas a enrolarem-se nas torres de palácios como véus de noivas esquecidas. Eu, aos 43 anos, era o senhor da casa, barba grisalha, olhos fundos de noites insones, ternos escuros que cheiravam a arquivos empoeirados. O meu consultório em Lisboa prosperava com clientes que pagavam fortunas por defesas em casos de traição familiar, mas era a casa que me ancorava, com as suas paredes que sussurravam segredos como amantes cimentas. Toda manhã, caminhava pelo jardim onde o avô caíra, tocando a raiz da araucária que ainda guardava a marca do seu corpo, uma depressão no solo como uma cicatriz na terra. A carta final do meu pai, não, do avô, escondida no forro, queimava-me os bolsos. Quebra o ciclo. Mas como? O ódio era o meu oxigênio agora, rarefeito mas vital. Decidi confrontar o último elo, o notário corrupto, agora livre condicional em Alcântara, um homem chamado Ferreira com mãos trêmulas de Parkinson e um passado de favores a elites salazarentas. Marquei encontro num tasco ribeirinho, onde o cheiro a bacalhau frito se misturava ao fedor de algas podres no Tejo. Ele chegou de metro, casaco poído, olhos evasivos como um rato no esgoto. Almeida, o que queres? Já paguei pela minha parte. Servi-lhe um copo de aguardente, o líquido âmbar a brilhar sob a lâmpada nua. A verdade, Ferreira. O testamento de 87, como falsificaste. Ele engoliu em seco, os dedos a tamborilarem na mesa pegajosa. O teu pai era persuasivo. Pagou-me bem, e o velho? Ele assinou, Diogo. Sob pressão, sim, mas assinou. Pressão. A palavra era um eufemismo para o inferno que o avô vivera, dias no hospital com tubos nos braços, o filho a sussurrar ameaças de orfanatos para mim se não cedesse. Contei a Ferreira sobre as noites em que sonhava com o avô a afogar-me em culpa, as mãos dele não salvação, mas acusação. Tu ajudaste a matar um homem inocente por escudos. Ele riu, um som gorgolejante, inocente. O teu avô era um comunista, fugido dos Açores com ideias perigosas. O João salvou a família da ruína. Comunista! A revelação acertou-me como um murro no estômago. O avô, com as suas histórias de mares livres e canções de intervenção, sim, ele cantara Zeca Afonso em segredo, sonhara com uma Portugal sem ditadores. O meu pai, criado na sombra do Estado Novo, via isso como veneno. A falsificação não era só ganância, era ideologia podre, o medo de um legado vermelho a manchar o nome Almeida. Saí do tasco tonto, o Tejo a ondular como um tapete vivo sob os meus pés. No regresso a Sintra,
Parei na Quinta da Regaleira, aquele labirinto de túneis e poços iniciáticos, e desci ao poço da inversão, as estrelas invertidas no teto a zombarem da minha sanidade. Quebra o ciclo, ecoava a carta. Mas o ciclo era o sangue português, traições de pai para filho, heranças amaldiçoadas como as de Quixote em terras lusas. De volta à casa, encontrei uma intrusa, a minha sobrinha Rita, filha de Ana, agora com 20 anos e olhos selvagens de estudante de arte em Lisboa. Ela surgira sem aviso, mochila às costas, cheiro a tinta e revolta. Tio, a mãe disse que és o diabo, mas eu vim ver por mim mesma. Servi-lhe chá de camomila na sala, o lume a crepitar como ossos partidos. Ela era como eu aos 10, curiosa, ferida pelo silêncio familiar. Contei-lhe tudo, a tempestade, o testamento, as vinganças que tecera como teias. Não és diabo, tio. És um herói trágico, como nos fados. Riu-se, mas os olhos brilhavam com lágrimas. Naquela noite, ficámos acordados até ao amanhecer, cantando modas antigas que o avô me ensinara, a voz dela misturando-se à minha harmonia rouca. Rita tornou-se a minha confidente involuntária, uma brecha na armadura do ódio. Ela pintava murais nas paredes da casa, cenas de mares furiosos e figuras espetrais, o avô como um Poseidon vingador. Mas o passado não perdoa intrusos. Uma noite, enquanto dormia no quarto dela, o ator, o mesmo fadista de Alfama, confundiu-a com um alvo e sussurrou pela janela: Rita, o teu avô João matou pelo ouro. Ela acordou aos berros, acusando-me de loucura. Tio, para. Isso não é justiça, é veneno. Fugiu de manhã, deixando um bilhete: a herança não é só tua. Quebra-a, ou destrói-nos a todos. As palavras da carta ecoavam agora duplamente, e pela primeira vez, o sono trouxe não pesadelos, mas um vazio aterrorizador, e se a vingança me tornasse um monstro. Decidi investigar mais fundo, viajando para os Açores de onde o avô fugira. O avião aterrava em Ponta Delgada sob chuvas tropicais, o ar pesado de umidade vulcânica. Aluguei um jipe e subi às trilhas da ilha de São Miguel, onde o avô nascera numa casa de basalto negro. Os locais lembravam-se dele, o Manuel. Um sonhador, cantava hinos proibidos nas tabernas. Fugiu quando a Pido caçava. Encontrei a irmã dele, tia-avó Rosa, agora centenária numa cama de ferro em rabo de peixe. Os olhos dela, idênticos aos do avô, fixaram-se em mim: és o neto do traidor. Contei a verdade, e ela riu, um som como ondas a quebrar. O teu pai era fraco, menino. Mas tu carregas o fogo. Usa-o para curar, não para queimar. Voltei a Lisboa mudado, o coração uma âncora enferrujada. No escritório, aceitei um caso pro bono, uma família de imigrantes cabo-verdianos em moraria, disputando uma herança roubada por um filho ganancioso. Defendi-os com fúria renovada, ganhando não só o tribunal, mas a gratidão, um banquete de cachupa e morna que me lembrou as canções do avô. Mas o ciclo puxava, uma carta anónima chegou, de Isabel, agora suicida falhada: Diogo, o Ferreira mentiu. O teu pai não empurrou. Foi um acidente, o velho escorregou sozinho. A culpa é ilusão. O mundo girou. Acidente. Então a minha vingança era construída em areia movediça, um castelo de cartas ao vento atlântico. Corri para Sintra, a chuva a fustigar o para-brisas como lágrimas de raiva. Na casa, revirei os arquivos novamente, encontrando o relatório policial de 87, queda acidental, sem indícios de foul play. O ator, contactado, confessou: inventei os hematomas para o drama, chefe. Traição em camadas, como cebola podre. O ódio virou-se para dentro, um ácido que corroía as entranhas. Sentei-me na varanda onde tudo começara, o vento a uivar como o fantasma do avô. Quebrei o ciclo, gritei para o vazio. O silêncio respondeu, mas não com paz, com uma fome nova, não vingança, mas redenção. Ou seria só outra mentira? O inverno de 2012 caiu sobre Portugal como um manto de ferro, com greves em Lisboa e o governo a cortar pensões como se fossem gorduras supérfluas. Eu, Diogo, aos 45, sentia-me um relíquia viva na casa de Sintra, as rugas no rosto como mapas das minhas guerras internas. A revelação de Isabel, acidente, não homicídio, era um veneno lento, dissolvendo as fundações da minha fúria. Acordei uma madrugada com o telefone a vibrar: Rui, o detetive, ofegante. Diogo, corre. A tua sobrinha Rita. Ela foi atropelada em Alfama. Dizem que foi intencional. O coração parou, o mundo a encolher para um ponto negro. Corri para o Hospital de São José, as ruas de Lisboa um borrão de neons e mendigos encolhidos. Rita jazia na UCI, tubos nos braços como o avô no hospital de 87, o rosto pálido sob o zumbido das máquinas. A polícia murmurava, testemunhas viram um carro preto, placa tapada. Alguém da família.
olhares para mim, o vingador louco. Sentei-me ao lado dela, segurando a mão fria, e as lágrimas vieram, não de tristeza, mas de culpa corrosiva. Eu fiz isto, Rita. O meu ódio chamou os lobos. Ela acordou dias depois, fraca mas feroz, os olhos a queimar como carvões. Tio, para de te culpares. Foi o primo Luís, o filho do tio Manuel. Ele confessou no e-mail anónimo, paga pelo que nos roubaste. Luís, o herdeiro mimado do Algarve, o rapaz que eu ignorara nas minhas teias de retaliação. O ciclo girava, pai para filho, ódio para ódio. Descarreguei a fúria em Luís. Localizei numa discoteca em Portimão, rodeado de garotas de biquíni e shots de tequila. Entrei como um espectro, o casaco encharcado pela chuva algarvia. Luís Almeida. Atropelaste a minha sobrinha por vingança. Ele empalideceu, o copo a cair. Tio Diogo. Isso é loucura. Eu só queria assustá-la, para ela te trair. Assustar. A palavra era o credo da nossa linhagem. Agarrei pela gola, o cheiro a suor e aftershave a afastar-me. Sabes o que o teu avô fez ao meu? Largou-o na tempestade por uma casa. Ele debateu-se, olhos de animal encurralado. Teu avô era um mentiroso. O meu pai disse que ele planeava deixar tudo para a caridade comunista. Mais mentiras, como camadas de cebola a fazer arder os olhos. Levei-o para fora, para a praia deserta de Alvor, as ondas a rugirem como touros enfurecidos. Ali, sob o céu estrelado do sul, confrontei com as provas, e-mails hackeados por Rui, transferências bancárias para o carro alugado. Confessa, Luís. Para a polícia, ou eu faço como o teu avô, abandono-te ao mar. Ele chorou então, um choro de criança mimada, confessando tudo, o medo de perder a herança, o ódio alimentado por histórias distorcidas do pai. Perdoei-o. Não. Mas quebrei o ciclo ali, chamei a polícia, entreguei-o algemado, e assisti enquanto o levavam, o mar a testemunhar como juiz imparcial. Rita recuperou, mudando-se para a casa de Sintra para curar o fantasma, como dizia. Juntas, pintámos sobre os murais dela, não mais mares furiosos, mas colinas verdes, oliveiras em paz. Mas a redenção era frágil como vidro de murano. Uma carta chegou de Fátima, a minha mãe, morrendo de cancro, pedia-me para a visitar. Vem, filho. Há segredos que o testamento não disse. O convento era um labirinto de pedra fria, cheiro a cera e incenso, freiras a entoarem salmos como ecos de fado. Encontrei-a na enfermaria, o corpo encolhido sob lençóis brancos, os olhos ainda vivos com o fogo da juventude. Diogo, aproxima-te. A voz era um sussurro, como folhas ao vento. Contei-lhe tudo, as vinganças, as revelações, o acidente do avô. Ela sorriu, fraco mas genuíno. O teu pai não o empurrou, meu amor. Mas eu virei as costas naquela noite. Tinha medo. Medo de perder o que construíramos. A confissão acertou-me como um raio. A mãe, a Santa de Rosários, cúmplice no silêncio. Porquê, mãe? Porquê o deixaste morrer? Lágrimas escorreram pelo rosto dela, sulcos no pó da velhice. Porque o amava, Diogo. E o amor cega. O avô. Ele sabia dos meus pecados, das noites em que traio teu pai com o cunhado. Ameaçou contar, para nos punir pela ganância. Pecados. A família era um novelo de mentiras, cada fio puxando sangue. Abracei-a, o cheiro ao hospital misturando-se ao dela, lavanda e arrependimento. Perdoa-me, filho. O testamento do teu pai era para ti, para que aprendesses, o silêncio não é vazio, é um grito abafado. Ela morreu nessa noite, o coração sedento como o do avô. O funeral em Fátima foi uma procissão de luto fingido, parentes a murmurarem orações vazias. Enterrei-a ao lado do avô no cemitério de Sintra, as lápides lado a lado como amantes reconciliados. Rita segurou-me a mão, agora, tio. Quebramos. Assenti, mas o vazio era um abismo. Voltei à casa, vendendo peças não por vingança, mas por caridade. O leilão beneficiou orfanatos nos Açores, em nome do avô. O dinheiro fluiu, libertando a propriedade de dívidas, mas o peso na alma permanecia. Então, o passado ressuscitou. Ferreira, o notário, contactou-me de uma prisão em Évora, onde fora reenviado por novos crimes. Almeida, tenho algo teu. Um segundo testamento, o verdadeiro do teu avô, escondido. Meu pulso acelerou. Encontrei-o numa sala de visitas cinzenta, grades separando-nos como pecados. Ele deslizou um envelope por baixo da porta. O velho deixou-te não só a casa, mas terras nos Açores. Mas há uma condição, perdoa, ou perde tudo. Li ali, sob o zumbido de neon, ao neto Diogo,
a ilha da minha juventude. Mas só se ele jurar paz à linhagem. Paz. A palavra era um enigma, como os sonetos de Camões. Debati-me com ela nas semanas seguintes. Rita, agora minha parceira na restauração da casa, transformando-a num centro cultural de fado e memória, pressionava: aceita, tio. Torna isto num farol, não uma prisão. Mas o ódio residual sussurrava: eles merecem sofrer. Uma noite de tempestade, eco de 87, trovões a ribombarem pela serra, desci ao porão, onde encontrei a caixa de charutos do pai. Dentro, não mais cartas, mas fotos, eu criança, no colo do avô, rindo sob o sol de verão. O ciclo, amor enterrado sob traição. Decidi então, voei para os Açores, o avião cortando nuvens como navalhas. Na ilha, comprei a casa do avô com o dinheiro do leilão, transformando-a num museu de exilados políticos. O testamento cumpriu-se, mas o meu juramento foi privado, perdoar não esquecendo, mas honrando. O silêncio caiu, finalmente, não como maldição, mas como paz frágil, como o fim de um fado onde o cantor baixa a voz, deixando o público a ecoar a melodia no coração. A primavera de 2015 floresceu tardia em Portugal, com amendoeiras em Sintra a explodirem em branco como noivas virgens, contrastando com a terra ainda marcada pelos incêndios do verão passado. Eu, Diogo, aos 48, sentia-me um sobrevivente de naufrágio, a casa restaurada, Rita como curadora do centro cultural que abrira as portas no mês anterior. Turistas ingleses e alemães lutavam as noites de fado, vozes roucas a entoarem meu amor, sob as tapeçarias revividas, mas eu ouvia ecos, o sussurro do avô na varanda, o riso falso do pai no escritório. O perdão era uma casca fina, rachando ao menor toque. Rita trouxe novidades uma manhã, enquanto partilhávamos pão com chouriço na cozinha: tio, um jornalista de Lisboa quer entrevistar-te. Sobre a maldição de Sintra, o escândalo familiar que virou lenda. O estômago revirou-se. A história vazara anos antes, misturada com folclore local, fantasmas de herdeiros, testamentos amaldiçoados, abandonos em tempestades. Recusei, mas o jornalista, um tipo jovem chamado Miguel com olhos ávidos de escândalo, apareceu na porta ao entardecer, gravador na mão. Senhor Almeida, o seu avô foi um herói esquecido, fugiu da PIDE, sonhou com liberdade. A sua vingança honrou isso. Honrou. Rime, amargo. Honra é uma palavra para santos, Miguel. Eu só equilibrei contas. Ele insistiu, sentando-se na sala com uma chávena de chá de ervas. Contei-lhe pedaços, a tempestade, o testamento, as teias de retaliação que tecera. Omitiu o acidente, a culpa da mãe, o juramento nos Açores. Mas os olhos dele brilhavam, e agora? Paz. Paz. A palavra pairava como fumo de incenso. Quase, respondi. Ele publicou no Público, O Fantasma de Sintra, de traição à redenção. As chamadas inundaram, documentários da RTP, convites para palestras em Coimbra. Aceitei um, na universidade onde estudara, perante alunos de direito com rostos frescos de idealismo. A lei é ferramenta, mas a justiça é pessoal, disse-lhes. Herdei uma maldição, tornei a lição. Mas o passado, como o Tejo, não corre só para o mar, refluía em marés traiçoeiras. Luís, o primo preso, saiu em liberdade condicional, contactando-me de uma pensão em Évora. Tio, preciso de ajuda. Sem dinheiro, sem família. Reuni-me com ele num café em Évora, o cheiro a queijo de ovelha misturando-se ao seu desespero suado. Aos 30 agora, era uma sombra do mimado, barba por fazer, olhos vazios. Eu errei, Diogo. O ódio do meu pai envenenou-me. Ouvi, o coração dividido como Portugal na Revolução de 74. Perdoei-o ali, oferecendo emprego no centro cultural, limpando jardins, servindo vinho. Trabalha, Luís. Quebra o teu ciclo. Ele aceitou, olhos molhados. Rita aprovou, vês, tio. Redenção é contagiosa. No entanto, o jornalista Miguel desenterrou mais, uma entrevista antiga com Isabel, a amante, num blog obscuro. O jovem Diogo planeou tudo como um psicopata, atores, cartas falsas. Ele matou a família devagar. O pânico subiu como baile. A RTP ligou: Sr. Almeida, confirma as acusações. Neguei, mas o dano estava feito, manchetes como herdeiro vingador, loucura ou justiça, ecoavam nas redes, memes de fantasmas em Sintra viralizando. Turistas cancelaram, doadores recuaram. A casa, outrora farol, tornava-se prisão novamente. Numa noite de insônia, subi à torre, o vento a uivar como o ator fadista. Avô, ajuda-me. O silêncio quebrou, mas o caos veio. Rita encontrou-me lá ao amanhecer, com café e um plano: lutamos, tio.
Uma conferência de imprensa, conta a tua verdade. Fizemo na sala do centro, flashes de câmaras como relâmpagos miniatura. Falei cruamente, a tempestade, o abandono, as mentiras que tece por dor. Não sou herói. Sou homem, falho como todos. Mas escolhi perdoar, porque o ódio consome mais que alimenta. A multidão aplaudiu, mas nos olhos de Miguel, vi dúvida, ou inveja. Dias depois, ele confessou no e-mail: invejei a tua história, Diogo. Inventei para vender. Perdoa. Respondi: sim. Mas escreve a verdade agora. Ele o fez, e o escândalo virou salvação, reservas duplicaram, com visitantes a procurarem não só fado, mas catarse. O verão trouxe calor opressivo, e com ele, uma visitante inesperada, Rosa, a tia-avó dos Açores, agora acamada mas viajante por teimosia. Chegou de ferry, apoiada numa muleta moderna, o sotaque miquelense grosso como molado. Neto do Manuel, vieste ao meu museu na ilha. Agora, eu venho à tua casa. Instalámo-a no quarto do avô, cheirando a lavanda dos Açores. À noite, ao lume, contou histórias não contadas, o avô como jovem rebelde, organizando greves em fábricas de chá, o meu pai como criança batida por um pai ausente, aprendendo ódio cedo. A linhagem é de feridas, Diogo. Cura com histórias, não com punhais. Chorei então, pela primeira vez desde o funeral da mãe, o corpo a tremer como folha ao vento. Rosa ficou um mês, ensinando Rita a cozinhar cozido das furnas, a mim a perdoar em voz alta. Luís trabalhava ao lado dela, ouvindo lições de humildade. O centro floresceu, noites de fado com temas de reconciliação, exposições de fotos de família, incluindo a do avô na varanda, não como vítima, mas como visionário. Mas o ciclo testava-me ainda, uma carta do tribunal, reabrindo o caso de 87 por novas evidências. Isabel testemunhara, delirante no leito de morte, foi acidente, mas João sussurrou, cai, antes. Acidente ou não, o veneno persistia. Enfrentei no julgamento em Sintra, o tribunal antigo com azulejos de cenas bíblicas a zombarem da minha alma exposta. Testemunhei, o meu pai errou, mas o amor o cegou. Como me cegou a mim. O juiz, um homem de Évora com olhos cansados, absolveu postumamente, sem crime, só tragédia humana. Saí para a luz do sol, Rita ao lado, Luís atrás com flores. O silêncio caiu então, verdadeiro, um manto suave, como a brisa do Atlântico em manhã de verão. O ano de 2020 trouxe o mundo a joelhos com uma praga invisível, mas em Sintra, o isolamento era velho conhecido, a casa, com as suas paredes de pedra, tornara-se fortaleza contra o caos exterior. Eu, Diogo, aos 53, via os cabelos brancos multiplicarem-se como ervas daninhas no jardim, o corpo a doer de noites passadas a remexer memórias. O Centro Cultural sobrevivera à pandemia com transmissões online de fado, vozes roucas a atravessarem ecrãs para almas famintas de conexão. Rita gerenciava agora, grávida de um músico de alfama, o ventre arredondado como colina sintrense. Luís, redimido em parte, casara-se com uma cozinheira local, os filhos a correrem pelos jardins onde o avô caíra. Uma manhã de quarentena, enquanto o mundo tossia além das fronteiras, recebi uma caixa pelo correio, Céu dos Açores, remetente desconhecido. Dentro, um diário encadernado em couro, páginas frágeis como asas de borboleta. O avô. Escondido por Rosa antes de morrer, enviado agora como último sussurro. Li à varanda, o sol a aquecer a pedra ainda marcada pela raiz da araucária. 18 de outubro de 1987, hoje, o filho veio com papéis. Senti o fim. Mas o neto, Diogo, ele tem luz. Deixe-lhe não bens, mas a lição, o silêncio é o maior grito. Fala-o, rapaz. Lágrimas caíram, salgadas como o mar que ele amava, e soube, o ciclo quebrara não na vingança, mas na herança de palavras. Convidei a família, o que restava, para uma reunião virtual, ecrãs piscando como estrelas falsas. Luís, com a esposa ao lado, Rita, o marido a afagar-lhe a barriga, primos distantes de Cascais e Mafra. O avô deixou isto, disse, lendo passagens em voz alta. Silêncio, depois soluços partilhados. Perdoemo-nos, propus. Não por fraqueza, mas por força, a força de quem sobrevive às tempestades. Eles concordaram, vozes trêmulas, pelo avô. O testamento final não era papel, mas este momento, união tecida de fios partidos. Com o fim da quarentena, abrimos a casa plenamente, uma exposição, silêncio e saudade, com o diário como peça central, vidro protegendo as palavras como relíquias. Turistas vinham não por escândalo, mas por cura, casais a reconciliarem-se ao som de fado, famílias a partilharem histórias de traições curadas. Eu guiava tours, a voz rouca contando a tempestade não como horror, mas como catalisador. O abandono do avô não foi fim, foi semente.
Numa noite de verão, sob lua cheia que banhava a Serra em Prata, casei Rita no jardim, o padre de Fátima a entoar bênçãos, Luís como padrinho. O neto do avô, a nascer em meses, seria batizado Manuel, pelo bisavô. Dancei com ela um vira lento, o vestido branco rodopiando como névoa. Obrigada, tio. Por quebrar. Abracei-a, o cheiro a jasmim misturando-se ao de eucaliptos. Não eu, Rita. Nós. O silêncio caiu por fim, não como maldição, mas como bênção, o tipo que envolve após o último acorde de um fado, deixando o coração a bater no ritmo da vida. A casa de Sintra erguia-se eterna, testemunha de traições e troféus, mas agora farol para perdidos. Eu, Diogo Almeida, herdeiro não de ódio, mas de luz, sentei-me na varanda ao amanhecer, o sol a nascer sobre as colinas. O avô sorria do além, o pai perdoado na memória, a mãe em paz no céu de Fátima. E o mundo, com as suas tempestades, continuava, mas eu navegava agora com bússola própria, rumo a horizontes sem sombras. Anos depois, velho e curvado como o avô, escrevi este relato, não para julgar, mas para libertar. Que o silêncio da herança seja teu guia, leitor. Fala-o, quebra-o, vivo.